Eles começaram com uma paixão. Sem expectativas, sem certezas. Apenas o amor pelo jogo. Move Mind e Want. Dois percursos diferentes, mas com o mesmo objetivo. Inspirar, divertir, deixar uma marca, um legado. Ganham a vida a publicar vídeos no YouTube. Temos um convidado especial, é uma estrela do mundo do YouTube. A Bagu Award for the category Live goes to Move Mind. Um ano de arrecada. Melhor blog de entretenimento, melhor blog do ano. I'm proud of the work that led me to this moment today. Thank you about you. Thank you to everyone who voted for me. Thank you, thank you, thank you. E agora, meu? Agora. Agora levamos isto para o próximo nível. Veste o jogo.